Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, hoje eu vou gravar um vídeo mostrando slime. Pra quem não sabe, hoje é meu segundo vídeo no canal, galera. No vídeo anterior eu falei que ia fazer 2 vídeos. Era sexta e sábado, mas eu não fiz porque eu tava sem telefone. O telefone deu um negócio lá. Aí eu fiz hoje, tá? Galera, esse aqui eu vou mostrar o meu slime, que eu fiz com apenas amêndoa de milho, condicionador e corante. Só que o meu não tinha corante, então usei esmalte. Olha como ficou. E não estiga muito, porque eu botei muita amêndoa de milho. Aí não ficou muito bom, tá? Mas dá pra brincar bastante, olha isso. Estica muito. E se você escutar esse barulho aí de é porque é o filme, tá? Super legal, galera. Muito legal. Vocês, tipo, se sua mãe não tiver condição, galera, desculpa, vocês podem fazer assim, entendeu? Como eu fiz. Eu vou fazer outra cor e vou gravar pra vocês verem. Olha aqui. Demora muito pra ficar... Fica super legal, tá, galera? Então, se vocês gostaram, quiserem assistir no canal, um beijão.